Vamos ao pulo de partida. Da atenção. Oi, dada da partida para nono e último páreo, vai se atrasando Holland per 5. Magnata do Iguaçu toma a ponto, um corpo escasso, ídolo do Samba em segundo. Por fora, Mouvelon em terceiro, atacado pelo Investigation. Passou para quarto, passou para terceiro. Lá por fora, em quarto, Mouvelon em quinto, Nerudo em sexto, afastado, Holland Perth entram pela grande curva Magnata do Iguaçu número dois na manta segue ponteando um corpo inteiro ídolo do samba contido em segundo investigueixo em terceiro lá por fora em quarta move alone atacada pela Neruda juntinho a Serra Quintana em quinto Holland Purse afastado em sexto passam da primeira para a segunda metade da grande curva e Magnata do Iguaçu tem a ponta um corpo inteiro lá por fora em segundo ídolo do samba investigueixo junto aos paus vai se aproximando em terceiro move alone por dentro em quarto Neruda balançada em quinta quinto rolando Holland em sexto já vão se aproximando da curva chegada, contornam na curva chegada e entram pela reta final Magnata do Iguaçu tem a ponta, um corpo inteiro por fora o ídolo do samba com um piloto tranquilo em segunda, avança por fora e mais aberto Investigation vai avançando, Investigation avança sobre o ídolo do samba emparelhados cabeça com cabeça ídolo do samba por dentro e Investigation por fora, somente os dois, move alone, afastado, passou para terceiro na ponta ídolo do samba e saiu tirando um, dois e três, a luta vai ser pela Trifeta, lá por dentro, em segundo Investigation, aqui para fora, Move Alone Passou para terceiro, Berto, Holland Purse Para quarto, firme, faz O ídolo do samba, com dois e três Investigation, em segundo, cruza a faixa, final ídolo do samba Investigation, Move Alone Holland Purse, até Magnata do Iguaçu, boa noite a todos Boa semana, e até semana que vem Se Deus assim permitir